responsible. Welcome and enjoy yourself. Yeah.
rua! Agora, é agora!
Pepe só se liga o olho a alguém. Mas pulsarem o Pepe para poder ajudar os árbitros, vai demorar. Agora, 3 minutos, hein?
bem. Roda, roda, vai bem, vai bem. Calma, ei, tudo calma.
Sim! Joga! Aqui, aqui, aqui! Outro, outro!
Não, não, com o pé de cá. Com o pé de cá. Só. Ela sai, vai, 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 só, só, só. Olha cá! A distância? Olha, não dá ninguém!
Se é verdade, ele diz logo. Olha, 2000 para cá, por Abre! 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 Abre